Olá, amigos que assistem aí Tarcísio Vida no Ceará. Minha gente, estou aqui fazendo aqui mais um vídeo, né, de entrega de recebidos. Dessa vez, pessoal, a dona Marluce, né, vai receber aí mais um presente. Graças a Deus e a vocês que acompanham esse canal, você que tem aí um bom coração, pessoal, tem assistido a história da dona Marluce, né? E dessa vez a gente vai estar lá fazendo uma surpresa para ela, entregando aí um fogão novo, né? Fogãozinho zerado para dona Marluce. Vocês viram aí nos últimos vídeos, né? O fogão dela só funciona duas bocas, já está com muito defeito já, né, pessoal? Estou aqui com o seu Ari. Seu Ari aqui, meu amigo, né? A gente vai lá fazer essa entrega, né, seu Ari? É isso aí. Ajudar a dona Marluce. Quero agradecer, pessoal, aí, o meu amigo Otacílio de São Paulo, né? Ele depositou na minha conta R$ 400. E também o Anderson Francisco de Fortaleza, que depositou aí R$ 100. Na minha conta, para a gente poder comprar este fogão, tá certo? Agradeço imensamente aí ao Otacílio e ao Anderson de Fortaleza aí por essa doação, para a gente estar ajudando a dona Marluce, tá, minha gente? E aí a gente vai estar agora mostrando tudo para vocês. O fogão já está ali atrás, na carroceria. E acompanha o vídeo aí até o final, que você vai ver como vai ser essa entrega, tá certo? A senhora faz aí agachada. É o quê? Ah, tá enchendo as garrafas. Tá certo. Dona Marluce, vem cá, nós bater um papo. Olha só, minha gente, já cheguei aqui. Dona Marluce, tudo bem com a senhora? Bem. Dona Marluce estava ali enchendo as garrafas. É para botar na geladeira, é? É, na geladeira. Ah, é de água da cisterna, né? É. A cisterna tá lá no fundo, lá. Dona Marluce, tenho aqui uma surpresa para a senhora. O nosso amigo Otacílio de São Paulo e o nosso amigo também Anderson Francisco de Fortaleza mandaram aqui um presente. Tá certo? Se reuniram. E a gente comprou aí um presente novo para a senhora. A gente vai tirar agora, tá certo? Aqui tirar do carro. Abra aqui, por favor. Agora vamos tirar aqui o fogãozinho. Colocar aqui o presente da senhora. Vamos abrir? Vamos abrir para ver o presente, né? Se não abrir, aí fica sem graça. E ali já tá fazendo feijão, é? Tá certo. O rapazinho tá me filmando. Como é o nome dele? Márcio. O Márcio que tá filmando aí, tá Tarcísio Vida no Ceará e dona Marluce. Vem cá, dona Marluce, vamos abrir aí seu presente. Tem uma faquinha aí que nós cortar aqui, por favor. Tá, aí tem uma aí, mãe, aí dentro. A de mesa. Ah,
Vamos tirar ele aqui. A senhora quer bom rasgar a caixa ou a senhora vai querer essa caixa? Dá pra tirar, não dá rasgar não, tá? Sem rasgar? Sim. Dá. Senhora. Isso. Vai dar certo. Massa, abaixa um pouquinho. Pronto. Aqui, dona Maria, o seu presente. Tá lindo, né? É muito legal o presente. A caixa, ou brincar com a caixa. E aí, a senhora gostou? Gostei. Eu gostei também. Ficou bonito, né? A caixa aqui pra fora. A botelha aqui tá solta. Ficou legal. Ficou, ficou só o ouro. Ficou só o ouro. Pois tá aqui, dona Marluce, seu presente. Dona Marluce. Mãe, a gente acende aqui, ó. Olha só, acendedorzinho automático aqui. Só a senhora ligar aí na energia que ele acende as bocas automático, tá, dona Marluce? Pois tá certo, vamos. A senhora quer montar ele logo, não? Botar os pés? Aí monta aí quando o seu filho chegar, né? É. Tá certo. E o outro, dona Marluce, tá ali? O outro ainda... Esse aí agora vai ser descartado, né? É. Vai ser descartado, porque agora a senhora tem um fogão novo. É. E o que, que a senhora tem alguma coisa a falar, dona Marluce, aí pros seus... Ninguém, seu Otacílio, né, de São Paulo. Muito obrigado. Deus ajuda toda a família, toda a família. Muito obrigado, né? E o Anderson também de Fortaleza, né? Obrigado também, com saúde e a família dele. Tá certo. O Anderson de Fortaleza, ele mandou 100 reais, dona Marcos. O seu Otacílio já fazia dias que tinha mandado os 400 reais. Mas aí faltava uma inteira, né? E como eu não tinha para inteirar, eu tava aguardando aí eu receber uma ajuda de custo para mim inteirar. Mas aí, graças a Deus, o Anderson já... mandou 100 reais antes e já deu tudo certo a gente comprar esse fogão, tá bom? Pois tá certo. Muito obrigado. Obrigado a todos eles, né, dona Marluce? Deus ajudou a família e a família deles. Amém. É. E as pessoas também que assistem, né? E as pessoas também que assistem. É, que assistem esse canal, que compartilham, que de alguma forma já estão nos ajudando já, né? É. Só em divulgar de uma pessoa para outra. É. E aí vai chegando aquelas pessoas de bom coração que viu a sua história e estão aí lhe ajudando. Pois tá certo, dona Marluce, está entregue aí mais um recebido. Muito lindo seu fogão. Marluce, muito obrigado, tá certo? Aí a senhora está recebendo na sua casa. E tá entregue aí o seu presente. Espero que a senhora faça bom uso, tá bom, minha querida? E eu agradeço a todos os inscritos, pessoas que assistem esse canal, que acompanham a Tarcísio Vida no Ceará e que tem essa confiança na gente, né, dona Marluce? Que sabe que a gente faz um trabalho honesto e a gente trabalha com a verdade, né? Tudo que a gente mostra aqui não tem fake news, não. Tudo com a verdade, tá certo? Muito obrigado. Obrigado também. E até o próximo dia, se Deus quiser.